parque do Coringa podia estar aberto. Sem fila pra roda gigante. Boa noite, Batman. Acho que Gotham tá com vaga aberta pra vilão número um. Sério mesmo? Você acha que dá conta? Quem vai me impedir? O Bruce Wayne? Ups.
tanta chuva. De repente o Pinguim não tá mais tão ridículo com aquele guarda-chuva. Vai ser ainda mais gostoso encher o morcego de porrada sabendo que é o riquinho do Bruce. Foco 5 para controle.